Olá amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o Professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma adição: 315 mais 412 mais 639. Quanto que dá? Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Para ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! 315, 412, 639 são as parcelas, os valores, as quantidades que a gente vai adicionar. E para realizar uma adição como essa, a gente pode começar pela ordem das unidades. Temos aqui 5 mais 2 mais 9. Quanto que dá? Professor, eu não sei. Ah, então vamos utilizar os tracinhos. 1, 2, 3, 4, 5. Temos mais dois aqui. Então, um, dois. E temos mais nove aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Agora vamos contar quantos tracinhos a gente fez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Treze, quatorze, quinze. 16. Então 5 mais 2 mais 9 é igual a 16. Eu escrevo o 6 do 16 aqui e o 1 vem para cá. Ok? Professor, quer dizer que eu posso fazer tracinhos e depois contá-los? Exatamente. Vamos lá. Professor, essa próxima parte é mais fácil porque 1 mais 1 mais 1 mais 3 vai dar 6, né, professor? Exatamente. 1 mais 1 mais 1 dá 3. E 3 mais 3 é igual a 6. Eu vou escrever bem aqui. Continuando, temos aqui 3 mais 4 mais 6. Quanto que dá? Professor, eu posso fazer primeiro 6 mais 4, professor? Pode. 6 mais 4 é 10, professor. E 10 mais 3 é 13. Então, eu vou escrever o 3 do 13 aqui e o 1 logo em seguida. Isso significa que 315 mais 412. Mais 639 é igual a 1.366. Professor, eu consegui entender. Ah, então já deixa aí um comentário com uma carinha sorrindo, eu vou gostar de ver. Olhe este exemplo. Se você ganhar 315 reais do seu pai, 412 reais da sua mãe e 639 reais da sua avó, no total, você terá R$ reais, Beleza, professor, estou pronto para praticar. Está mesmo? Se você acha que você já está pronto para praticar, calcule aí. 723 mais 412 mais 637. Deixe um comentário com a resposta, eu vou gostar de ver. Só relembrando, os valores que a gente adiciona a gente chama de parcelas e o resultado a gente chama de soma ou total. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!